Ó, vou explicar como consertar esse botão de odômetro com um pirulito. É isso mesmo, com um pirulito. Você vai pegar um pirulito, vai chupar o pirulito. Aí depois de chupar o pirulito, você vai pegar o pirulito e vai colocar aqui, ó. Faz uma forcinha. Aí depois você vai pegar esse pirulito que você colocou. Não cai, tá encaixado na força. Se quiser colocar uma colinha, coloca. Vai cortar. Depois você pinta de preto.